são apenas brasileiros que estão com o Grêmio onde o Grêmio estiver. Os japoneses também. Paixão que começou quando o Grêmio foi campeão do mundo em 83 e ficou mais forte em 95, mesmo na derrota em Tóquio para o Ajax. O Grêmio quer agora o título da Liga Japonesa de Futebol Profissional, que vai disputar com o nome de Frontale Kawasaki, num acordo feito com uma empresa de computação japonesa que inclui intercâmbio de técnicos e jogadores de todas as categorias. O contrato inicial com o Frontale Kawasaki tem a duração de 3 anos e vai render ao Grêmio R$100 mil por mês, o que permite à equipe japonesa vestir a mesma camisa do campeão brasileiro. Até o símbolo é o mesmo, muda só o nome do time e a data do ano de fundação. Com o Grêmio tendo um clone no Japão, nenhum jogador se importa de trocar de camisa. Esse aqui vai ser o Grêmio do outro lado do mundo, né? Vamos torcer para que ganhe tantos títulos como o Grêmio ganha aqui. Boa essa ideia, né, do Grêmio ter uma equipe no Japão agora. Quem sabe a gente não acaba jogando no Japão e virando japonês, né? Arigatou gozaimashita, né? Sim.